garotas, começando mais um vídeo aqui no canal. E se você é nova por aqui, se inscreva aqui embaixo no botão vermelho que é de graça. Ativa aí também as notificações do sininho e enche o vídeo de likes que vai me ajudar muito na divulgação. Mais um vídeo de tour pra vocês, dessa vez no Shopping Total Brás, na loja Flor de Lótus, com vários looks bem diferentões agora pras próximas coleções, né? Primavera, verão, né? Os looks já vão começando a aparecer e sempre com muita cor. Peças em moletinho, chemises, linho, e eu espero muito que vocês gostem. Cartãozinho da Flor de Lótus pra vocês. Eles estão aqui no Shopping Total Brás, no piso superior. É a loja número 42. E eles enviam pra todo o Brasil, mínimo de 10 peças variadas. E aqui na loja, mínimo de 5 peças, e podem ser peças variadas também. Aceita débito, tem taxinha de 3%, e crédito, taxinha de 5%. E se for pagar no dinheiro, tem desconto. Vou deixar o Instagram pra vocês acompanharem as novidades e o WhatsApp pra vocês fazerem as compras. Eu vou começar mostrando pra vocês esse conjunto no moletinho, que eu achei ele elegantésimo, diferente. Olha com o colar como ele ficou charmoso também, gente. E o que eu amo assim em conjuntos no moletinho é que eles são versáteis. Esse aqui em especial você consegue usar ele com salto, porque essa calça dele é pantalona, é bem largona mesmo, e ela tem esse diferencial também, gente. Que os bolsos, esse acabamento do bolso, parece que é a parte de dentro do moletinho, né? Eu achei demais. Olha as barras também, olha tanto da manga, olha o detalhe dessa manga. Ele tá assim, mais desconstruidinho, mas ao mesmo tempo super elegante. Vocês encontram ele na cor branca também, que ele tá muito perfeito. E olhem só a cintura dessa calça, o acabamento, olha, com amarração, então você consegue deixar bem ajustadinho, de cintura alta. Olha esses bolsões, olha, eles são bem profundos, e a calça bem largona, que tá super maravilhosa. Aí vocês encontram aqui numeração do P ao G, tá? Mas o G da loja é grandão, confecção própria aqui da loja. Aí esse conjunto no moletinho, que tá ótimo agora pra gente usar na primavera, né? Looks meia estação, que não sabe se tá frio ou se tá calor. Ele sai por R$150 no atacado. Agora olhem só que maravilhoso que tá esse macacão em viscose. Nesse laranja mais clarinho, né? Que eu acho super delicado, super fofo. Essa cor tá super em alta também agora pro verão. Ele é um macacão de alcinhas, olha, bem cavado, confortável. Nada que fique pegando muito nas axilas, sabe? Tem esse decote que você consegue ajustar, né, as alcinhas. Então pode ficar mais fechado ou mais larguinho, você ajusta aí. E olhem só o caimento dele, gente. Ele tá muito maravilhoso. É aquele macacão bem largão e confortável, tá vendo? E tem a barra, tem pontas, vai formando pontas nas laterais, que ficou muito incrível. Ele vai ficar ótimo com cintão, com sandália de amarração, com salto, com bota. Uma peça bem versátil. E vocês encontram ele na numeração do P ao G também. Ele sai por R$95 no atacado, e vocês encontram ele em outras cores. Tem verde também, tá? Pra quem, assim como eu, é super fã de verde. Aí aqui do outro lado da vitrine, olha que tá bem linda também, com listras pink e branco. Vocês encontram essa calça no moletinho também, gente, que eu achei muito diferente. Olhem só essa pantalona aqui, largona. Tem uma vibe meio navy. Eu achei bem diferente de tudo que a gente tá acostumado a encontrar aqui na região do Brás, olha só. E aí, ó, na barra tem as faixas, né, as listras na horizontal. E no comprimento, ó, tem as faixas na vertical, que eu amei. Olha só, ela tem bolsos também. Também cintura com amarração, ó, acabamento, cordinha com penduricários, de cintura alta, que eu achei maravilhosa. Vocês encontram ela do P ao G também, ela sai por R$95. E eu já vou aproveitar e mostrar esse tecido na versão saia, que eu achei muito estilosa. Olha que maravilhosa que tá essa saia, gente. Uma peça que vai desde a praia até ocasiões mais seletas, né? Olha, uma saia mais composta. Olha que bonita, uma saia modesta, linda. Ela forma também, olha, esses recortes com listras na diagonal, na horizontal, na vertical, ó. E o caimento, pra vocês verem, vai ficar com um pedacinho da perna de fora. Olha que linda, gente. Ela tá super bonita.
deixa eu ver, ó, ela não tem forro, é uma saia mais verão mesmo, né, com tecido, apesar de ser moletinho, é mais leve também, e ela também sai por R$95, e vocês encontram ela do P ao G. Aí eles combinaram, olha, com esse cropped regata, olha como ficou legal o look. Eu achei que ficou super estiloso, que você coloca uma sandália rasteirinha, mais fechadinha, com o calcanhar mais fechado, ou usa uma sandalinha rasteirinha mais trabalhada também, com tênis, fica bem estiloso. E você pode usar o look assim, ó, todo larguinho, como pode colocar toda a regatinha por dentro, porque, ó, a saia, ela é de cintura alta, ó, você consegue deixar ela bem ajustadinha ou deixar ela mais larguinha no corpo, que eu achei maravilhoso. E aí essa regatinha também no moletinho, né, sai por R$55 e vocês encontram ela do P ao G também. Aí tem a opção do pink, que foi a combinação da regata com a pantalona maravilhosa, né, gente? Olha que linda, pink, barbicore, ela é bem soltinha, bem confortável, é ótima pra usar por baixo de blazer também, ou usar assim no dia a dia com saias e calças, com jeans mais justinho também fica super legal. E na onda do barbicore nós temos esse chemise pink no linho, que ele tá super especial, e o chemise é uma peça muito versátil, né, você pode usar ele assim todo fechadinho, com uma bota, com sandália, com rasteirinha, com tênis, e também dá pra usar ele todo aberto usando uma regatinha básica por baixo, um jeans mais justinho ao corpo, né? Esse aqui em especial, ele tem todos os botões, olha, em madrepérola. O detalhe da manga nas laterais, assim, dobradinha, que trazem um charme especial pra peça. E sempre tem variações das peças, tá? Se tiver fotos na modelo, eu posto aí pra vocês darem uma olhadinha de como esse chemise vai vestir no corpo. E ele é mullet, tá vendo? Ele é mais comprido na parte de trás, ó. É um recorte mais reto na parte de trás. E aqui na parte da frente é mais arredondado. Eu achei ele muito especial, numeração também do P ao G. E ele sai por R$130. Deixa eu mostrar também as opções aqui da Arara pra vocês. Olha, gente, a camisa no tricoline, que linda que tá essa camisa. Laranja, bem grandona. Olha, pra quem estiver procurando camisas assim pra compor os looks, olha que linda, uma camisa mais over, ela tá muito bonita, ela também tem os botõezinhos em madrepérola. Ó, essa é uma P que tá aqui no cabide, ela sai por R$90, e essa aqui não tem bolsos, tá vendo? Agora, olha essa daqui, ela é parecida com a anterior que eu mostrei, mas ó, ela tem esse bolsão infinito aqui, bem diferente também. Ela sai por R$95. Deixa eu ver se é isso mesmo. É, gente, R$95. Olha, também no tricoline, é mullet, tá muito maravilhosa. Ó, tem camisa assim também, no viscolinho, fúcsia, mais over, ó, bem compridona, que tá muito bonita. Essa sai por R$90 também. Olha que linda, gente, mullet. Ai, meu Deus, gente, eu amo camisas, porque você joga com jeans, põe com uma mão jeans ou uma calça skinny, uma calça de alfaiataria, fica muito estilosa. Que maravilhoso que tá esse chemise xadrezinho. Olha, gente, que lindo. Eu acho que dá pra usar como chemise, né, mas dá pra usar com bermudinha, com calça também, olha, rosinha com branco, assim. Esse aqui sai por R$85. Tem camisas no tom de verde, em tom de azul também. Aí, basicamente, as camisas, olha, vocês encontram vários tecidos. Tricoline, viscose, linho. Olha esse chemise, que lindo, gente. Sai por R$88. Então tá nessa média de preços aí, né? R$85, R$88, R$90. Aí agora pro verão também tem muitas opções em vestidos mais fluidos e soltinhos. Olha que lindo esse vestido Três Marias, gente. Que lindo, com muito tecido. Que maravilhoso que ele tá. Aí, ó, você ajusta a alcinha com a amarração, ó, bem soltinho. Olha que lindo um vestidinho pra quem for casar agora no verão, no civil também. Que lindo, gente, que ele tá. Deixa eu ver o precício desse daqui. Ele tá por R$99,90. Vocês estão vendo a perfeição dele? Que lindo! Olha, gente, tem essa peça também, essa saída de praia barra piscina. É que a luz tá um pouco mais escura pra vocês. Deixa eu mostrar aqui. Olha que linda, gente. Essa renda nas costas, essa manga mais longa também, como tá super bonito, olha. Aí também sai por R$99,90. Tem essa outra opção, olha.
também, que dá pra usar como um vestido, você fica mais arrumadinha na praia, barra piscina. Então nessa média de preços, tá, gente? R$99,90 essas saídas e vestidos brancos. Olha que opção super diferente de look esse macacão no moletinho, gente, também. Olha que lindo, mais desconstruído aqui os recortes dele. Nossa, eu achei muito maravilhoso. E olha que bacana que você pode usar com a regatinha por baixo, sobreposições que voltam com tudo, né? Aí esses aqui, esse modelo vocês encontram ele por R$99,90. Olha o conjunto marrom no moletinho que eu mostrei pra vocês. Olha, tem ele na opção off, que eu achei lindo, gente. Tá muito legal essa calça no moletinho, super estilosa. Ó, e tem cinza também. Aí a calça sai por R$95,00, tá? Olha, gente, tem esse vestido com bolsos infinitos também no mescla. Sai por R$90,00. Olha esse modelo também, que legal. Que lindo que ele tá. Um vestido longo no moletinho, com esses bolsos, esses recortes aqui na frente. E ele, além de ter esse design com bolsos, ele tem fenda nas laterais. Eu achei demais, ó. Não é touca, não é capuz, tá? Essa gola boba. Lembrando que todas as peças vocês encontram do P ao G. Tem sempre variações, né, de cores. E esse modelinho aqui vai sair por R$120,00. Aos sábados, a loja vende 3 pecinhas, tá, gente? No atacado. Então, pra quem quiser comprar menos peças. Ou entra em contato aí com a Liz, que é assessora de compras. Que ela vem aqui, faz as comprinhas pra vocês e envia aí na casa de vocês. Aí dá pra vocês pegarem 5 peças ou 3 peças aos sábados, tá bom? Se vocês entrarem em contato com a loja pra fazerem as compras, não esqueçam de dizer que vocês viram aqui no meu vídeo, que vai me ajudar bastante. Comenta aqui embaixo qual foi a sua peça favorita e comenta também se você já conhecia a loja ou conheceu aqui através do vídeo de tour. Um beijo, até os próximos, tchau!